Thank you.
Hi guys, what's going on? My name is Angel, and welcome to my channel. Double points. I'm not sure you're new on my channel. If you are, please drop a like. This will help me a lot. Random real deep on when I end the knockdown token. When I end knockdown token, I will add you, okay? You look like the nice guy. Oh, double time. Oh, speed cola. That's a good part too. I think that's the better, that's the best way to survive in Underground Totem is stay here. And stay drinking Perks of Cola. I want Juggernaut, bro, that will help me a lot. Oh yeah. Oh no, that's not. They're zimbering. I don't know what is it. You guys have a nice head for my bows. They are. Oh crap. Now it's better I buy a gun first. But guys,
Mas você quer fazer uma live gigante dessa, cara? Se liga. 47 minutos. Vou ver se tá com o microfone, saber que agora eles estão ouvindo, né? Vamos lá. Uma live de 50 minutos. Mais que isso, cara. Você já falou alguma coisa? Main power offline. Auxiliary power activated. Só pra brincar. There is no power or no color. Fascinating. Please. The mechanism must be repaired. Usually the voices sound so angry. Corre! I cannot contain myself. Traga o meu fone aqui, André, o preto. Traga o meu fone, o preto. Rápido, senão você vai morrer. Isso aqui. Aqui, ó. Now you die. Aproveitar esse dano. Qualquer coisa eu vou ter uma chiclete, velho. Qualquer coisa eu vou ter uma chiclete. For giving you something to do other than running away. Tá com 5 mil. Abre as portas já. Não é no P5 que fica ali. Você fica lá na primeira sala, pela estratégia. Você joga quanto da janela? Não, mas é, não é essa a estratégia. Não é você ficar aqui. Não, tá errado, não é assim essa a estratégia. Você fica lá na segunda sala. Tá. Ah, você pode ficar aí, tenta ficar aí. Aqui? Aí em cima. A gente precisa pra comprar a bolsa dele. Tem uns zumbis aqui com muita pouca vida. Você viu que o nome da sua camuflagem é WMD, Ali? Não tinha visto. NMG is a friend of Nikolai. Cara, é essa? Ah, é a Cuda. Deixa eu ver. Aftertaste, você se levanta com todas as suas bebidas quando você deita. Como é que eles pulam aqui, ó? Você tá mentindo? Tem costume de mentir?
Não, cara. Eu pensei... Falando que ele não pula porque ele não pula. Tá, então eu pensava que ele pulava. Não é pensar, você fala assim mesmo. Você fala que ele... Fala afirmando. Falei, putz. Opa! This is beautiful sight! Auxiliary power deactivated. Rocket approaching test position. Não é só lembrar como é que... Os velocinhos com a força? Ah, como é que liga a energia do... Do... Oh, louco! I have new present for you! Initiating lunar navigation systems. Awaiting security protocol. 13255. Desce tudo. Ah, tá, o Jugger. Caramba! Double the death, double the fun. Oh, a vesta era automática? Não lembrava disso. Não, eu lembro da... Ok. Isso aí você ganha um perk... Ah, você tem 4 rounds pra usar o aftertaste, tá? Acho que não foi uma boa ideia você ter usado ele agora. Pô, você morreu, cara? Puta. Você não viu como que eu morri? Nossa, isso aqui maneira é ridículo. Wood is getting parched. Nem falou nada. Eu falei! Você não viu que tinha ali um aviso? Que eu tinha morrido? Eu já falei que a estratégia não é aí. Falei pra você ficar na primeira sala, rapaz. Você falou pra ficar aqui depois? Não tá, fica aí. O áudio tá super baixo. Preciso de ponto. Aí, já posso comprar tudo. Eu só preciso que você libere pra mim. Zombie bits! This I cannot wait to use. You are a fool for touching Nikolai. Opa! This place did need a remodel. Já deitou no Juggernaut, olha? Não. Ah, não, tem, o, tem a bebida verdinha lá. Ainda o Malekic que você não tem. Essa é um lixo. Toda essa dança é um lixo. A Brad tem uma 12 em cima automática que é tão boa. Oh, como assim? Eu peguei a primeira, agora eu peguei a... A marca de chulo. Always talking. It's a race car. This drink is my favorite. I cannot express how much I enjoy its invigorating taste and exceptional finish. Pronto. They do not deserve such a quick death. A Jingle. Isso aí é melhor que aquela Gorgon lá. Aquela arma que você tava tomando. Vou lá pra primeira sala, agora eu vou ter uma arma boa. Taste my blade, Hellpig!
que lembrar como que evoluiu. Tô no primeiro sala, o que que faço aqui, Ani? Roda aí. Calma aí. Só tem que tirar isso daí, né? Acho que eu tiro. Você tá falando que não tem energia. Como? No lander... No lander alguma coisa verbal. Landers are ready on this station. Aê! Pronto. Posso matar? I warned you, Hellspawn! Tá dando certo o trenzinho aqui, ó. Zombies have no respect for personal space. Não tomei por causa que eu não tinha dinheiro na hora. Warning, re-entry detected. All security personnel on high alert. Tem que salvar o Speed Cola também. Eu tenho o Speed Cola. Você é teimoso, Rafael. Eu tô aqui já. Não tá aberto embaixo, né? Aqui embaixo ali a porta não tá aberta, né? A porta do jogo ali embaixo. I make boom too. Pô, você não tá conseguindo matar, André? Pelo amor de Deus. Por causa que eu tava deitado, daí porque ele da mira não. Então por que você tava deitado? Ela não mexia. Por causa que daí quando os macacos chegassem eu já conseguia matar eles. Sacanagem, rapaz. Cadê o último macaco? Escutei. Vamos, Jogo, vamos. Pode ir pegar. Deadshot, Valkyrie. More ammo, more death. Vou lá no. Security level normalized. System defenses offline. Qual, a KN? É. Vou
I must fight my way through! Você falar, eu pego o Kabum, tá? Não, vai acabar o round, faltava os dois. Será que eu tomo o Kick Reviver? Por aqui. Ah, essa música é muito legal. Não tinha essa música, não. Não. Deu um. Tinha uma musiquinha lá, mas era tipo tá. Essa música me lembra a música de Star Wars. It's a fire sale! Good! Fire was so overpriced. Fire sale ainda. Eu tô procurando uma caixa. Onde tem uma caixa aqui? Ali, ó! Ah, não vai dar tempo. A caixa mais próxima de mim tava aqui, ó. Lá no primeiro negócio não tinha caixa. Que saco. Tá, eu tenho a sua irmã mais nova. The little headman pop. You have no chance against this Soviet. Tô indo tomar uma speed cola, tá? Essa sala. Sala. A sala da casa. Deadshot. Now my reloads are as fast as my whip. You get it? Não, eu não sabia onde ficava a sala da caixa, por causa que ali, não? Ela não. Eu sei onde fica a primeira, mas ele não tá mais lá. Olha aqui.
Fica aqui, ó. Fica aqui, mas a caixa não tá mais aqui. Eu quero saber onde fica aqui, ó. Ó, a primeira parte do foguete já tá pronto. A gente só precisa fazer as outras duas. Tem que ficar tudo vermelho. Então, uma parte já tá pronta. Olha, tá aqui, ó. It's a party! See the confetti? Caramba! O zumbi tá comigo aqui. Eu vou deixar ele porque eu vou. Eu vou postar aqui. Isso aqui é tipo uma aposta, né? Opa, double tap! This double tap is great! Now all I need is double shots! Double shots. A Bowie Knife aquilo ali, não é? Eu vou ir comprar. Ô Thiago! Você vem aqui, por favor! É, a gente precisa da sua ajuda! Eu quero que você pesquise no seu celular, Thiago, onde que fica todas as localizações dos. Peraí, deixa eu ver o que é esse tipo. Ah, tá. Eu quero que você veja onde fica todas as localizações dos ursinhos no Ascension. Eu tenho um negócio aqui que os zumbis não vão me ver por 30 segundos. Ó. Oh. É Zombie Blood o nome disso aqui. É um perk que tinha no Brothers. Eu acho que fica lá na sala do Jugger, olha. Vê aí como que termina o foguete, Thiago. Vou proteger aqui o. Vocês têm que proteger o Jugger, o Speed Cola e o Windows Wire também, agora. Deadshot, a gente não abriu a porta dele ainda. Explosions is the explosion part. I don't like monkeys. Tô pegando. I hate thieves. Look at the tail. I want the tail. Puta que pariu. Die.
Ah, é, tá aqui, ó. Passa pra cá? My weapon is filled with bullets, my body is filled with vodka. All is good. Liquid divino é bom. Security level normalized. System defenses offline. Tá vendo aí, Thiago? Aqui, ó. Forcei, eu também. Tá dentro do cabum, olha. Que? Não, eu peguei só o parceiro. Eu consegui pegar, apesar de que o parceiro ficar se mexendo, tá ligado? Ah, é tudo custa 10, né, com o parceiro. Ah, é. Dr. Likey. If I had designed this, it would have sucked and not blown. Like my first wife, useless. Come to Nikolai. Como que solta o foguete, Thiago? Liguei. Então, é isso que ele tá pesquisando. Precisa daquele buraco negro lá, aquele negócio lá que tira os buracos negros, lembra? Então. Não, tipo, se fosse uma nada mina. A ver, cara. Você solta o foguete. Você tá vendo o mundo, Thiago. É a Station. Não, a gente não quer saber do. Off of my shoes, Spike! Mas na verdade o Pecca Point não fica dentro do foguete? His last for life is admirable. Futile, but admirable. That was 5 seconds gather of pure devastation! Gather around. It's story time, my children! You dare surround the doctor! Not obey, you belong. It smells so bad, I thought it was Dempsey. It bounces off me and sticks on you. Oh, it sticks on you. Doubles the death, doubles the fun.
may be a few too many. I know the dissections around here. Back away! I can't talk zombies to death. I need ammo. Power and my fingertips. Death will be quick! One slash to kill you! You are pathetic to Nikolai! Oh joy! How I do love a good bargain! Enjoy hell! Zombies have no respect for personal space! I warned you, Hellspawn! That is how Russians say goodbye! Autographs of 5 Deutschmarks. I see you all come to see the dog now. Who's first? I don't think throwing my gun at them will be as effective as look having at ammo. Him. Crawling to his master. Where does this man with a hammer hide? Of such nice bone structure. Hey, this reminds me of home. Honey, I'm home! I hope you understand that you will all die. Protocol 13255 received. Performing integrity check. Awaiting launch initiation. You touch me, I kill you! Sounds like fair trade. Initiating launch protocol. System check nominal. Status update finding. 3, 2,
Mission complete. Luna Protocol online. Everywhere they are exploding! Warning! Re-entry detected. All security personnel on high alert. I make boom too! No ammo! Let the carnage continue! Now I am Russian Bear! Security level normalized. System defenses offline. Oh, nine! It needs assistance! Now, time to die, hell pigs! And yeah, guys, that is it. That's the end of the live. That's the end of the live. Subscribe to my channel to help me. On the next live, I will play Kino and the other maps I haven't played. Thanks for watching. Peace out.